tudo bem? Eu passei aqui para deixar um recadinho para vocês. Essa página que vocês acabaram de ver, o processo de finalização, faz parte do meu projeto de quadrinhos Black Silence, que está no Catarse para financiamento coletivo. Então, se vocês querem apoiar o meu trabalho, querem saber mais sobre esse projeto, entrem no link que eu vou deixar aqui embaixo para vocês clicarem, e também todos os links vão estar aí na descrição. E caso vocês se interessarem pelo meu quadrinho, o primeiro capítulo ele já está disponível para leitura online, então vão lá, leiam. E não se esqueçam de apoiar o meu quadrinho no Catarse, divulgar por aí e me ajudar a tornar esse projeto real. Se tudo der certo, eu vou estar com a revista impressa no Comic Con Experience desse ano. Então acho que é isso, se vocês gostaram do vídeo, deem like, se inscrevam no canal e até a próxima. Tchau! Olha esse círculo sinistro.